Eu sou a Cris Miguel e esse é o quinto de uma série de 5 vídeos de receitas para encantar. Se você não viu os outros, corre lá no canal para ver. Espero que vocês gostem. Não tem quem não se encante com as flores. E uma coroa de flores, então, você já viu uma? Na Europa, elas são bem usadas em ocasiões de festas e em dias santos. Originalmente fazem parte de rituais pagãos, sempre associado à mudança de estação e à fertilidade. Na Grécia, podemos imaginar as lindas ninfas com suas coroas de flores, os deuses gregos, os governantes e os atletas com as coroas de louro. Em outras culturas também são feitas guirlandas de flores para pendurar na porta ou enfeitar a casa. Existem diversas maneiras de fazer uma coroa de flor. Eu vou fazer assim. Adoro contemplar as flores, as ervas perfumadas nas ruas, nos jardins, nos lugares da natureza ou dentro de casa quando a gente traz para enfeitar os nossos lares. As flores e as ervas são utilizadas há muito tempo por nossos antepassados como forma de cura. Assim como você pode usar as plantas num tratamento de fitoterapia, você pode usar o poder oculto das plantas no tratamento de fitoenergética, porque elas têm uma energia poderosa. Sendo assim, apenas contemplar as flores, cuidar de um jardim, cuidar de uma horta, fazer uma coroa de flores, ajuda a reduzir o estresse. Leva sua mente a um estado meditativo e eleva sua vibração. Afastando o negativismo, afastando os sentimentos ruins, deixando a alegria e o otimismo tomar conta do momento. Alegrando o nosso ambiente, trazendo colorido e perfume para as nossas vidas.
Então vamos aproveitar essa energia para emanar a cura, seja individual, seja para alguém, seja para o mundo todo. Compartilha com quem você acha que vai gostar e escreve nos comentários também o que você achou.